cabeça e afasta ali atrás o Vital. Atrás com o Iago Felipe. Tenta o cruzamento, tem desvio. Sobe de cabeça o Vital, consegue afastar. O Vital mais uma vez. Ligados na transmissão. Emerson faz o corte para o meio. Que carrinho o Vital consegue bem. Atrás ali com o Gabriel. Vital. Vital enfrentando seu ex-time, né? O Bahia de Feira, que ele passou em 2021. Foi vice-campeão baiano. E outro que estava no Flu de Feira no ano passado. A gente tem o... do Vital. O capitão da equipe. Caetano vira a jogada com o Vital. Passe mais longo e certeiro. Jucimar. Vital. Passe longo. Vitor Salvador. Vitão lá pra frente. Chega o Vital. Antes do Léo Simas. Rasga lá de trás de qualquer jeito. É um resultado importantíssimo. Jogadores do Itabuna é uma numeração fixa. Por exemplo, esse agora é o camisa 23. Também zagueiro, Vital. Bola mais.
lá pra frente buscando o Luan, mata no peito o Vital e sai jogando. Calcanhar, bom passe pro Max. Lá vem o camisa 7, Max, cortou pro meio, a bomba, o Vital consegue. Passe pro Max, ficou caído o Isaac, reclamaram de falta, juiz deu vantagem. Carrinho por baixo do Vital pra colocar pra fora.